Fala pessoal, vindo uma gráfica aqui no, na rua Ceará, onde eu vim fazer uma plotagem aqui nos meus drones. O rapaz atende direitinho, depois eu falo pra vocês como que ficou. Uma chegadinha no São Pedro. Quando abrir, pode passar, tá? O sol tá bem quente, tá muito bom. Só, eu vou ficando por aqui. Agradeço a vocês por ter me acompanhado até aqui. Segue meu canal, ajude meu canal a crescer. E junto vamos a 10 mil inscritos. Vamos lá, pessoal. Ajude o canal aí. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Valeu, tamo junto e fui. Pessoal, nessa oportunidade que eu enviou para ele R$ 30. Deus abençoe.